Olá pessoal, aqui vai uma dica para decorar seu jardim. Faça vasos de cimento. Inscreva-se no canal para descobrir como fazer este e outros artesanatos com cimento. Vamos ao passo a passo. Thank you.
Eis aqui o meu vaso de concreto pronto. Eu amei o resultado. Se vocês gostaram, curtam, compartilhem, inscrevam-se no canal e ativem o sininho para receber notificações de novos vídeos. Obrigada!